Olá pessoal, fã das punks e aqui do programa punk do canal do Sítio Punk. Estamos aqui na Agrofloresta para mais um programa. E eu estou aqui ao vivo e a cores depois da lida aqui do sítio, então estou todo suado, sujo, porque o expediente na roça começa cedo, então aqui não dá para fazer fake. Aqui o mundo é real, estava cuidando dos bichos, tratando os patos, botando a cabra no pasto, né, manejando a Agrofloresta lá em cima, tem uma equipe trabalhando, mas começamos bem hoje com essa linda imagem dessa planta aqui, ó, muito jovem, que é a planta do programa de hoje. Quem conhece, né, já deve ter identificado, quem não conhece eu vou apresentá-la hoje. E se você quer saber mais informação sobre ela, adquira já o nosso livro punk da editora Plantarum, né, na editora ou nas livrarias do Brasil ou pela internet. Essa planta é a fruta pão, né? Só que na realidade é a fruta pão de caroço, fruta pão de semente, fruta pão seminífera, em inglês inclusive chamada de bread nut, né? Em vez de ser bread fruit, é bread nut, porque ela tem uma castanha e essa castanha é consumida como se fosse a castanha portuguesa, né? Similar ao pinhão ou a semente de jaca. Por falar em jaca, ela é da mesma família da jaqueira. A jaqueira é Artocarpus heterophyllus e essa aqui é Artocarpus camansi. Na literatura mais antiga, ela já foi chamada de Artocarpus altilis, né, variedade seminífera, né, e outras nomenclaturas que estão lá no livro punk. Atualmente, ela é considerada uma espécie à parte, o que eu concordo plenamente, porque ela é bastante distinta, tanto morfologicamente, a estrutura do caule, a estrutura reprodutiva, a folha, o fruto, né, e principalmente a questão gastronômica, porque a fruta pão de massa, que é a bread fruit em inglês, realmente só tem massa. Então essa aqui é Artocarpus camansi, da família Moracea, que é a mesma família das figueiras, dos apuís, dos mata-pau, né, do figo. Essa aqui então é uma planta exótica cultivada aqui no Brasil e no mundo tropical todo. É uma planta tradicional na culinária na África, na Polinésia, né, na Oceania, aqui na América Central. Muito importante. Eu trouxe vocês aqui, eu podei ela algum tempo atrás, ó, para ela não crescer tanto, como vocês vão ver no indivíduo lá de cima. Na literatura, inclusive no livro Punk, a gente menciona, né, a partir de outros dados, que ela pode chegar a 12 metros de altura. Na realidade, eu acredito que ela vá muito mais do que isso, né? O próprio indivíduo aqui do sítio, muito jovem, plantado em 2014, 2015, né? Então está com 8 anos, mais ou menos, 8 anos, desde que eu mudei para cá, está enorme, como vocês vão ver. Aqui eu trouxe a foice, na realidade eu trouxe até uma foice curta. Essa folha pode passar de 1 metro, eu acredito, ó, que a folha se corta facinho, ó. Então eu vou levar algumas folhas. Ah, a brotação está vindo toda aqui, gente, olha que legal. Então além dessa estrutura principal, dos 3 ramos que eu abri a copa, agora está vindo os ramos secundários. Então a esperança é que em breve a gente tenha muito fruto, ou melhor, muita semente para comermos aqui. Olha, gente, essa é uma folha adesiva que eu sempre mostro para as pessoas aqui nas visitas técnicas, no sítio tour aqui, no sítio punk. Ela gruda mesmo, ó. Ó, chega a fazer barulho, ó. É um velcro da natureza. E a gente vai levar essas folhas, então, né? Essa aqui não está das mais bonitas, até porque eu trouxe a foice muito curta e ela está crescendo, né? É para decoração da mesa. Outra coisa, olha aqui, a folha rapidamente começa um processo de decomposição, ó. Então quando essa folha cai, vamos ver se ela gruda ainda, geralmente ela gruda mesmo depois de seca, ó, tá aí, ó, ó, ela cai e já começa um processo de decomposição. Isso é maravilhoso, ó, porque ela gera, olha a biomassa que gera uma única folha de fruta pão. Olha essa aqui, já num nível grande de decomposição, material orgânico que você consegue decodificar, virando matéria orgânica, aquilo que é originário da serapileira, né, que é, chamamos de serapileira, que é todo esse material orgânico aqui. Olha só, vamos olhar a base dela aqui, gente, que é bem interessante dar uma olhada. Olha, gente, como essa é uma árvore que vai, essa aqui é muito jovem ainda, recém-plantada, ela
Como ela vai crescer muito e o solo aqui da Amazônia é muito superficial, ela forma raízes superficiais, raízes escoras e que podem virar raízes tabulares, sapopema, para sustentação dessa planta. E ela também forma essas lenticelas, que são essas manchas ao longo do caule, que facilita a respiração, até porque ela pode ocorrer em ambientes alagadiços, né? Então ela vai formando essas lenticelas hipertrofiadas, ó. E ela tem essa, ó, uma cor muito bonita, não vou ferir muito aqui não, e ela tem leite, né? Então é a planta da família Moracea que tem látex, látex ou popularmente leite. Então esse indivíduo em breve vai estar produzindo, você assiste aqui no canal do Sítio Punk e ao visitar o sítio você vai poder vê-la ao vivo e a cores ao longo dos anos. Vamos acompanhar o progresso dessa árvore. Quem sabe daqui uns 10 anos a gente grave mais um vídeo aqui com outras receitas, né, revisitando Artocarpus camansi. Agora vamos subir para fazer a colheita dos frutos maduros já no chão, processar as sementes e ir para a cozinha do Sítio Punk preparar algumas receitas. Hoje a gente vai estar com a participação de uma super cozinheira muito experiente, que trabalhou alguns anos no restaurante Caxiri, que é o nosso parceiro aqui do Sítio Punk, que está se dedicando mais profundamente à culinária punk, que é um nicho de mercado, inclusive para bufês, para almoços temáticos, reuniões e negócio. E a expectativa é que esse programa ajude a levar as punk até para os refeitórios do PIN, do Polo Industrial de Manaus, gerando emprego, renda e conservação da natureza e alimentação saudável para todos os setores da sociedade. Vamos lá! Galera, agora estamos indo para a colheita dos frutos maduros caídos no chão e se der, vamos colher também fruto no pé para mostrar para vocês que é possível essa possibilidade. Aqui um indivíduo jovem, ó, uma semente que caiu por aqui, espontânea, está nascendo sozinha aqui do lado da nossa caixa de ferro cimento, que é essa tecnologia da permacultura tão importante na agroecologia para recolher água da chuva. O que interessa aqui, ó, estípula terminal, ó. Então aqui a pré-foliação, olha que coisa linda a folha jovem, e aqui a estípula terminal é uma estípula caduca, ou seja, ela vai caindo, aqui já vai formar uma nova estípula que protege a gema terminal e ela vai crescendo. E ali, ó, vocês conseguem ver lá no fundo aquela bolota muricada, o fruto dela é muricado. E do lado aquela estrutura pêndula, que não, talvez vocês não consigam ver aqui no vídeo, mas a olho nu aqui a gente está vendo, aquela já mais madura, aqui tem uma verdinha que é a inflorescência masculina, que produz pólen, pólen e resina. As abelhas estão lá, inclusive, ó. Tem umas manchinhas pretas que são abelhas. Olha aqui, chegamos, estamos debaixo da copa dela, uma agrofloresta bastante sombreada, as folhas no chão, ó, fazendo papel aí de proteção, ó. A folha amarelada caiu, ó. Olha aqui que maravilha, gente. Aqui está o produto de interesse, ó. Então ela cai no chão, espoca, como a gente diz aqui na Amazônia, ela estoura, ela se abre e ela expõe a semente. O produto que interessa para a gente é esse aqui, ó. É essa semente que, por sinal, ela já vem pré-germinada. Então o pessoal da alimentação crua e viva, né, que gosta de alimento germinado, olha que maravilha. Ela já cai, já germinada, olha aqui. Só que, claro, essa planta tem lectina, assim como a semente de jaca, e não se come crua, se come cozida, preferencialmente na panela de pressão para cozinhar mais rápido, cozinha com água e sal, bastante sal se você quiser e não tiver problema de pressão alta, porque ela não pega tanto sal, a casquinha é muito fácil de tirar, você consegue tirar com a própria unha depois de cozida ou com a faquinha de serra. Então a gente vai jogar tudo aqui, ó, para facilitar o trabalho, e aí essa aqui caiu de ontem para hoje. Olha a riqueza de muda, gente. Ó, muda, muda, muda. Ali atrás o estufo de muda. Por quê? Olha aqui. Foram as sementes que caíram na safra passada e eu não recolhi. Então hoje, se eu quiser plantar uma fazenda, ó, é só arrancar essas mudas, transplantar para saquinho, botar num viveiro sombreado, irrigar bem, torcer que elas peguem, e via de regra pegam, e levar para a agrofloresta.
realmente é uma planta que está caindo de madura, literalmente, ó, deveria estar sendo usada na culinária brasileira para fazer pão, né, o nome fruta-pão, ou bread nut aqui, né, é, castanha de fruta-pão, para fazer diversas receitas. Inclusive hoje a gente vai inovar, tentar apresentar alguma coisa inusitada para vocês com essa castanha maravilhosa. Então quem mora na Amazônia e é de origem sudestina, do sudeste, do Planalto, Santa Catarina ou do Rio Grande do sul do Brasil e do sudeste, não tem pinhão, não tem castanha portuguesa, substitui pela fruta pão de caroço. Nós vamos fazer o almoço de hoje do Sítio Punk, tem uma equipe grande trabalhando aqui, manejando a agrofloresta, e vamos comer arroz enriquecido com castanha de fruta-pão. Então, maravilhoso, a planta é fabulosa, vamos seguir na colheita. Gente, de volta aqui na cozinha do Sítio Punk, depois daquela operação de guerra com a nossa fruta pão de semente, né? Todo suado, tipo, tomar um banho, já estou suando de novo, que a Amazônia é esse calor mesmo nessa cozinha ventilada. Vocês já viram aqui, né, a participação especial da nossa cozinheira que está aqui com a gente hoje, daqui a pouco vou apresentar ela. Ela já apareceu aqui despolpando. Vocês viram que esse fruto que estava caído há mais tempo no chão, foi relativamente fácil de tirar a polpa porque ela já estava semi-decomposta. Esse fruto aqui que caiu de ontem para hoje ou anteontem, olha aqui, ó. A gente coloca ele numa bacia, dá uma apertada assim como se estivesse espremendo roupa. Você tem que tirar essa película aqui manualmente com a unha ou poderia usar uma faquinha. Então você vai apertando aqui e jogando, ó. Mas às vezes quando se aperta, vários já soltam, ó. Então já estão semi-soltos. Ela já é pré-germinada, que é uma coisa muito interessante. E aí nós temos então aqui dois produtos, né? Essa castanha mais fresca aqui, que caiu recentemente. E essa outra aqui na minha panelinha de passarinho, ó, que coisa linda. Ambas são germinadas. Aqui, gente, olha o espetáculo que ficou aquelas plântulas jovens, né, dentro de um potinho, decorando aqui a mesa. As frutas verdes, ninguém, não é usual trabalhar com a fruta verde. Primeiro que uma árvore que cresce muito, dá trabalho para tirar. Mas a gente pode fazer ela cozida, ó. Você pode ver que ela não tem polpa nenhuma. Então isso aqui não é uma frutífera, é uma hortaliça, é uma castanha, é uma planta amilácea. A semente jovem, cozida, ela é muito mais tenra. Então a gente vai tentar descascar aqui e fazer uma entradinha, um antipasto de castanha de fruta-pão de semente, que é um processo, um produto fenomenal que deveria estar nos restaurantes de Manaus e do mundo tropical, porque essa planta é nativa da Ásia tropical. E agora vou apresentar para vocês aqui a Rebeca, que estava nos bastidores até agora, auxiliando aqui na organização da cozinha bagunçada do Sítio Punk. E a Rebeca vai se apresentar melhor e hoje ela vai fazer umas iguarias para vocês aqui, o que der para fazer, mas seguramente vai ter arroz com essa semente depois de cozida e descascada, vai ter a farofa. Então, Rebeca, obrigado pela presença aqui no Sítio Punk e fale para o nosso público aí quem é você, o que você faz. Manda ver. Bom dia, a gente está aqui hoje no Sítio Punk. Eu, em parceria com o professor Knupp, estou vindo aqui vivenciar um pouco da agrofloresta, um pouco do trabalho do professor Knupp. E aí estou aqui também inovando e aprendendo com a fruta pão, que é uma castanha da Amazônia, né? Que está vindo aqui para a gente hoje para a cozinha. E depois da gente higienizar ela, a gente vai fazer um arroz. E vai fazer talvez uma farofa, vai fazer outros preparos, né? E isso é muito legal porque eu tô podendo inserir um pouco na minha história, que é
de uma pessoa daqui de Manaus e estou conhecendo muito mais a fundo os nossos ingredientes e os insumos da Amazônia e aproveitando para falar um pouco da nossa cultura e contar um pouco da história da cozinha de Manaus. Pois é, então é isso, vocês vão ver. É uma cozinheira muito talentosa e ela acabou de confidenciar aqui que nunca comeu fruta-pão, né? É verdade. A de massa você já comeu? Ainda não. Pois é, então a de massa ela não comeu. Em breve, nós estamos manejando a agrofloresta ali, demos uma clareada, derrubamos algumas árvores para geração de biomassa, de madeira, de lenha, né, e de cobertura morta. E aí, gente, outra coisa legal, essa folha aqui tem um potencial imenso para o suplá biológico, que é aquela coisa que a gente vai colocar debaixo do prato ou de uma panela com protetor, né? O pessoal compra isso aí de plástico, esse aqui é biodegradável, né? E produz à base de sol, né? E aí é um lixo que não é lixo, né? Você pode jogar no seu jardim, no seu quintal, colocar na compostagem, ciclagem e nutriente. Fruta-pão já cozida, depois na panela de pressão. E aí a gente vai retirando os caroços dela, que é o caroço que a gente vai aproveitar, vai descascar ele. E aqui no centro dela tem uma parte que eu vou fazer grelhada também, pra gente ver como que fica o sabor. Porque depois de cozida ela ficou bem molinha. E aí essas sementes aqui a gente vai descascando. Pode fazer isso, como o professor falou, com a ajuda de uma faca, uma faquinha pequena. Tira ela da casca, ó, tá vendo? O que a gente quer é essa parte de dentro. Essa parte aqui que eu quero fazer grelhado, ó. Que eu comentei que a gente já fez isso com uma outra fruta. E aí, como ela foi cozida, essa parte aqui vai ficar bem molinha e vamos temperar ela e fazer ela grelhada. Olá galera, finalizando mais um programa punk aqui do canal do Sítio Punk, hoje com a ilustre presença aqui da Laís Rebeca, uma super cozinheira que está aqui usando o Sítio Punk como um laboratório para suas criações inéditas e ousadas. E aí Laís, fala um pouco do que você fez aí pra gente, da sua experiência, o que você achou, o que tem de bom aqui para nós. Hoje a gente fez um almoço para toda a equipe que está aqui com a gente. E aqui tem uma farofa rica, a gente utilizou todas as sementes cozidas, né, da fruta pão. Utilizamos também a flor masculina, que o professor estava explicando no início do vídeo. Temos um feijão. E aí aqui eu utilizei a parte do... Qual é essa parte? É o lombo, né? Lombo. Que é o miolo da infrutescência. Para fazer uma batatinha, para dar essa característica que a gente gosta no feijão. Um arroz enriquecido também com a fruta cozida. E aí ele ficou com um tempero também de açafrão. E a gente tem a nossa carne, uma proteína, mas também enriquecida com a nossa fruta-pão.
utilizando ela de inúmeras formas e vendo as múltiplas formas que a gente pode estar inserindo isso na nossa alimentação. E ainda tem aqui, ó, uma entradinha, né? Poderia ser uma entrada, um patê, um antipasto, das sementes cozidas e batidas no liquidificador com curry leave. O curry leave também está no canal do Sítio Punk, está no livro Amuhaia Koenig, da família Rutácea, que é um tempero maravilhoso. Então, gente, além de tudo isso aí que ela fez, a gente ainda inventou aqui uma semente que passou um pouquinho do ponto tostada, que virou um café, né, que parece até um pó mesmo, uma semente torrada e moída, que dá para fazer bolo, pudim e outras coisas. Aí a gente tomou como um chá, e agora, para finalizar aqui, a gente viu que estava aí sobrando esse chá, colocamos gelo. Se colocar limão, então, fica tipo um chá mate. Então, 100% inusitado, um chá do caroço tostado da fruta pão de massa. E ficou uma delícia, ainda mais para o nosso clima quente. É, ficou uma delícia, a gente está aqui num suador danado depois desse vídeo. Então, vamos lá, punk na veia. Saúde. E até o próximo programa, e ouse nas suas receitas. Música.